A Panini lançou o álbum do Campeonato Brasileiro de 2024 e a gente vai mostrar nesse vídeo como que tá a edição desse ano. O álbum da Panini foi lançado nesta sexta-feira e provavelmente é por conta do álbum das Olimpíadas, que teve também, a Panini lançou nesse ano. Teve álbum também da Copa América já lançado, que a gente já mostrou aqui, álbum da Copa Libertadores, que a gente também tem aqui no canal. E como do ano passado, a gente tem o álbum do Campeonato Brasileiro. A gente foi na banca, comprou nessa sexta-feira mesmo que lançou agora, pouco antes do Dia dos Pais, e vai mostrar para vocês aqui como que tá a edição de 2024. Ele chega já com o segundo turno do campeonato em andamento, então tem esse porém, né, que já tá no segundo tempo, segundo turno do campeonato. Algumas coisas podem ter mudado, a gente vai descobrir só abrindo o álbum. Então vamos lá fazer o unboxing, que a gente chama, né? Eu tentar não rasgar muito aqui, mas não tem muito jeito. Então vamos logo pro. Só para mostrar para vocês, eu paguei R$ 50 nesse álbum na banca. Vem 50 figurinhas e o álbum. Se a gente olhar aqui atrás, só o preço do álbum é R$ 19,90 e cada pacote com 5 cromos sai R$ 5. Então, daqui a pouquinho já pego ali e mostro para vocês os envelopes. Essa aqui é a edição do Brasileirão. Ele tem uma. Me parece que uma figurinha em homenagem ao Zagallo aqui. Aqui embaixo, né? E aí, começa com o Palmeiras, atual campeão do Brasileiro. O mascote do Palmeiras, alguns dados ali da fundação, presidente, redes sociais. Tem também as figurinhas que não estão, alguns jogadores que não estão no álbum, eles têm aqui em cima o nome de alguns jogadores. E aí ele entra, por exemplo, o Caio Paulista, o John, que já está no Bragantino. Então, por ser lançado depois, tem algumas coisas que eles não estão tão atualizados. Por exemplo, aqui ele tem uma coisa diferente esse ano, tem a nacionalidade. Como agora o Campeonato Brasileiro tem muitos estrangeiros, eles têm uma parte com. Quantos países estão representados no time? Por exemplo, o Palmeiras, que é o campeão brasileiro do ano passado, tem 22 brasileiros, dois argentinos, um colombiano, um paraguaio e um uruguaio nessa época que foi feito aqui o álbum. Tem uma terceira página ainda que divide aqui com o Grêmio, ó, que aí mostra algumas curiosidades. Aí fala liderança, que é o Everton, tem Muralha, tem o Gustavo Gomes, o Murilo, passes precisos, que é o Rafael Veiga. E tem o desempenho na temporada anterior e nas últimas temporadas. Bem legal para quem gosta dessa parte de estatística do álbum. É diferente essa parte. E aí é meia página com o Grêmio, como eu disse. E aí sim, que é igual essa parte do Palmeiras do final. E aí sim, a página do Grêmio com o Mosqueteiro, com as nacionalidades todas também. Depois vem o Atlético Mineiro. Curioso que no do Palmeiras e no do Grêmio, o mascote representado aqui foi realmente um desenho. Agora, no do Galo, eles pegaram o mascote mesmo que vai para o campo, né? E colocaram aqui o Galo Doido. E aí tem uma frase de incentivo, tem alguns destaques, como no Atlético Paulinho, Cebolinha, no Flamengo. Tem também aqui no Atlético, ó, campeão mineiro de futebol. E aqui o do Flamengo de campeão carioca. E tem o artilheiro também, tem muita curiosidade aqui. O do Flamengo também, eles usaram a mesma coisa do Atlético, né? Usaram um mascote de campo. Já o do Botafogo já foi uma figurinha. Red Bull Bragantino. Tem aqui o Toro Louco. O Guerreirinho do Fluminense. Aí, o Atlético, por exemplo, o Atlético Paranaense, a gente chegou aqui. Tem o Bento como destaque, né? E como vocês já sabem, o Bento já não tá mais no Atlético Paranaense também, o Bento foi vendido. É o que acontece quando você lança o álbum já com o campeonato em andamento, né? Se você consegue lançar um pouco antes, evita esse tipo de situação. Mas é o que é comum até em Copa do Mundo, quando o jogador não é convocado, eles lançam o álbum muito antes. A gente já está acostumado com isso, embora esse ano eu entendo que a Panini tenha esperado acabar as Olimpíadas para poder lançar o álbum, assim não concorria um álbum com o outro, né? Essa isso eu acho que é o que aqui aconteceu. Aqui o Corinthians, o Cruzeiro também, o Cruzeiro deve estar muito reformulado. Acredito que muitos jogadores que chegaram agora nessa janela não vão estar aqui.
do mascote, por exemplo, do Cruzeiro, a curiosidade que, ó, eu achei bem mais ou menos essa opção aqui pela escolha da raposa. Tem a raposa muito mais legal do que só uma espécie de avatar de uma raposa ali. O do Corinthians foi o normal, como eu já mostrei, que era o mosqueteiro. O do Vasco também tem o almirante, mas tá bem diferente para mim esse daqui do Vasco. Aí vem depois o Bahia. O Bahia é o clássico, né? Que é o do Ziraldo, se eu não me engano, esse aqui. Foi o desenho feito pelo Ziraldo. O do Vitória tá legal, mas tá bem diferente também. É um leão de dread, um leão novo e tal. Eu nunca tinha visto num álbum de figurinhas esse mascote do Vitória. E aí, acabando aqui com o Juventude, esses são os times que subiram, na verdade, da Série B. Aqui o do Criciúma, o Tigre também tá o mascote que vai para campo. Atlético Goianiense chegando com o Dragão também. E aí aqui tem o jogador do mês. De abril a dezembro, homenagearemos os craques do Brasileirão, premiados pela CBF mensalmente. Então é uma página específica para o jogador do mês. Aqui do lado, o time do ano, troféu da Série A. E com destaque, artilheiro e goleiro. Diferente essas figurinhas aqui, né? Depois precisa dar uma olhadinha para tentar entender o que que é. E aí tem os times da Série B também. Começa aqui pelo Santos, tem o Goiás, aí tem também os mascotes, os dois times, né? Santos, Goiás, o Baleão aqui. E são figurinhas, como a gente já está acostumado, figurinhas duplas. Mostra um pouco do estádio também. O Coxa, o América, o Novo Horizontino, o Mirassol, o Sport. Vamos ver o que que tem até o final, se tem alguma outra coisa diferente. Aí acaba com o Paysandu e com o Operário. O mascote do Operário aqui. E o Papão, o Lobo Mau, o Papão do Paysandu. E é isso. Aí tem o troféu da Série B também, tem os destaques, o time do ano. E assim termina o nosso álbum. E tem os cards também para quem gosta do final, mostrando como funciona. Esse daqui é o álbum. E agora a gente vai mostrar, abrindo os pacotinhos, vamos ver quem que a gente tira. São 10 pacotinhos, cada um vem 5 figurinhas. Vamos tentar entender o que que vem aqui. Então aqui, figurinha como, por exemplo, estava na Copa América, ela parece menor do que nos anos anteriores. Tá aqui a embalagem com destaque, que é a capa do álbum também, que é o Luciano do São Paulo, o Flaco Lopes do Palmeiras, o Pedro do Flamengo, o Diego Costa do Grêmio e o Hulk do Atlético Mineiro. Então vamos abrir esse primeiro envelope e ver quem que a gente tira. Já deu para ver que veio uma figurinha brilhante aqui logo de cara. A primeira figurinha é a camisa do CRB. Uniforme do CRB. Diferente também, não lembrava de ter visto eles fazendo uniforme. Depois vem o Manuel, jogador do Fluminense. Um destaque aqui, extra brilhante, um cromo extra brilhante do Eduardo Sacha, prata essa daqui, o Sacha que é do Red Bull Bragantino. Rodrigo San, jogador do Juventude. Agustin Rossi, goleiro do Flamengo, e o zagueiro do Palmeiras, o Gustavo Gomes. Saiu logo no primeiro pacotinho que a gente abriu. Ou seja, são 5 figurinhas, mas no nosso veio 6, né? Nesse primeiro pacotinho veio 6. Foram 6 figurinhas, sendo uma extra prata do Eduardo Sacha. Acho que essa é a figurinha que não era para estar aqui. E aqui também aquela opção dos cromos digitais. Para quem for colecionar o álbum digital, cada envelope vem uma dessas aqui, para você poder colecionar o seu álbum. Segundo pacotinho, já vem, que diferente, né? Vem a parte traseira do álbum. Eu falei que na primeira parte vinha o Luciano, vinha o Flaco Lopes. Essa daqui, ela vem com o Wesley do Corinthians, o Alan Patrick do Inter, o Cano do Fluminense, o Matheus Pereira do Cruzeiro e o Tiquinho do Botafogo, que é justamente a contracapa do álbum. Então tá aí. Vamos ver quem é que vem dessa vez. Já começa com outro jogador do Palmeiras, o Rafael Veiga, como estrela. Rafael Veiga é a primeira figurinha que chega aqui nesse pacotinho. O Marquezinho do Grêmio, goleiro do Grêmio, e saiu já uma repetida. O Sacha, só que dessa vez ele não é prata, ele é bronze. Então tá aqui figurinha do Eduardo Sacha, bronze. Essa é a prata e a bronze dele. Quem sabe sai a ouro também. Gabriel Vasconcelos, goleiro do Juventude. Rodrigo, zagueiro do Criciúma.
E o Clayton, goleiro do Red Bull Bragantino. Vamos para mais um pacotinho. E ele, nesse álbum que eu comprei, que vem com os 10 pacotinhos, ele traz essa variação de cada envelope uma capa diferente. Ou a capa ou a contracapa. Vamos lá. Aqui o Jonathan Cafu, do Cuiabá. Otávio, do Atlético Mineiro. Figurinha dupla do Santos, Joaquim e Rainer. Figurinha dupla do Sport, Alisson e o Luciano Castan. E vem aqui outro destaque como ídolo, Fernandinho do Atlético Paranaense. Essa não veio figurinha extra, né? Essa daqui não veio Sasha dessa vez. Mas vamos lá, vamos continuar abrindo. Outro uniforme aqui, uniforme do Operário. Tá aqui outra brilhante figurinha, uniforme do Operário. Mateuzinho do Vitória. Dupla do Goiás. E duas do Botafogo, o Patrick de Paula e o Eduardo. Aqui tem mais pacotinho para abrir ainda. Vamos ver se a gente consegue tirar mais alguma dessas extras, né? O PP do Grêmio. Ranieri do Corinthians. Ferreirinha do São Paulo. Danilo Barbosa do Botafogo. E mais um uniforme, dessa vez o do Guarani. Eu gostei dessa parte de uniforme. Se todos os álbuns tivessem essa, desde o começo, essa figurinha de uniforme, seria muito legal para a gente mostrar a evolução do uniforme dos times temporada a temporada via figurinha. Óbvio que a gente consegue essa informação, né, buscando na internet, buscando em fotos antigas dos clubes, mas se tivesse no álbum seria muito legal. Espero que a Panini mantenha isso para os próximos anos também. Vamos lá, mais um envelope aqui. De novo com uma figurinha do uniforme, dessa vez do Internacional. Eu achei muito bonita essa camisa do Inter da Adidas. Aqui mais uma do Santos, vem o Furk e o Bigode. Romero do Corinthians. Rezende do Bahia e Matheus Carvalho do Vasco. E depois de tirar o uniforme do CRB, dessa vez veio o escudo do CRB aqui. Mais uma repetida, PP do Grêmio, Lucas Barbosa do Juventude, Eric Ramírez do Red Bull e o Alejo do Atlético Goianiense. Só tem mais 3 pacotinhos e a gente já tá acabando. Vamos ver. Mais uma repetida, tá vindo muita repetida. Não tava acostumado em vir tanta figurinha repetida, pelo menos nos últimos álbuns que eu comprei aqui nesse pacote. Em 10 pacotinhos já vem tanta repetida, é um sinal ruim, né? Vamos lá, CRB de novo, escudo CRB, só consegui sair esse escudo e é repetido. André Luiz, atacante. Novo Horizontino. Richard Rios, que jogou a Copa América. Tá aqui sendo muito sondado para deixar o Palmeiras nas próximas janelas, e o Lucas Cal, do Atlético Goianiense. Só mais 2 pacotinhos. Tem time que a gente nem conseguiu tirar aqui, tem alguns que saíram mais de um jogador, mas tem time que não saiu nenhum jogador. Entre eles, o Flamengo, que saiu agora, o Léo Ortiz, zagueiro do Bigode, que era do Red Bull Bragantino e foi contratado pelo Flamengo para essa temporada. Edson Carioca, do Juventude. Biel, atacante do Bahia. David, do Vasco. E cria da base, destaque para essa figurinha cria da base, que é o André. Legal essa figurinha aqui também, diferente, brilhante e diferente. E o último pacotinho que a gente comprou nesse kit vem com o uniforme do Criciúma. Eu acho muito bonito esse uniforme do Criciúma, sempre que junta um preto e um amarelo acho que fica muito legal. Janderson, do Vitória. A figurinha dupla do Coritiba. De novo, Richard Hills, falando que veio muito figurinha repetida dessa vez. E para finalizar, o Maurício Lemos, zagueiro do Atlético Mineiro. Estava aí em negociação com o São Paulo para deixar o Atlético para jogar no São Paulo. É isso, pessoal. Esse foi o álbum do Brasileirão de 2024. Não sei se vocês já compraram, se vocês vão atrás do álbum de vocês. A Panini, como eu disse, demorou um pouco para lançar esse ano, por conta das Olimpíadas, provavelmente. Já tinha lançado esse ano o álbum da Copa América, já tinha lançado esse ano o álbum da Copa Libertadores também. E esse aqui é o álbum do Brasileirão. Eu não consigo ver aqui agora quantas figurinhas tem nesse álbum,
porque ele provavelmente não leva em consideração aquela contagem que a gente tinha clássica, né, de 1, 2, 3. Então depois eu vou pegar todos os dados do álbum, vou colocar para vocês no, na descrição desse vídeo, mostrando tudo, quanto que custa cada pacotinho, quais as dimensões, como que funciona cada parte do álbum, para você se orientar nele também, quantas figurinhas tem, e depois a gente coloca aqui na descrição desse vídeo para vocês. Mas antes, não esquece de deixar o seu like se você gosta desse tipo de vídeo, de colecionar álbum de figurinha, de comprar esses cromos assim, depois vender, não sei o que você gosta de fazer. A gente gosta muito de colecionar álbum de figurinha, principalmente Copa do Mundo. Você já deve ter visto alguns vídeos disso aqui no canal. Eu e o Marquinhos, a gente costuma postar bastante coisa de coleções. Então tá aqui, esse é o álbum de 2024 do Brasileirão. Não esquece de deixar seu comentário, de deixar sua curtida e de compartilhar esse vídeo se você gostou. É isso, a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço.